tem a observação visual, com 12 observadoras de bordo, com auxílio de binóculos e câmeras fotográficas, com alcance médio de 5 km, né, dos burrifos, das baleias ou dos golfinhos. E nesses pontos predeterminados, além da observação visual, 2 drones que ficam monitorando constantemente para fazer filmagens em maior resolução desses grupos que são observados. Depois de lançar o hidrofone na água, ele capta os sons, tanto antrópicos quanto qualquer som do ambiente, né? E a gente busca monitorar os cetáceos acusticamente. Às vezes a gente não está vendo, mas eles estão vocalizando embaixo d'água. E a gente consegue captar tanto baleia de baixa frequência, quanto golfinho de alta frequência. A gente deixa 1 hora, o mesmo tempo de monitoramento visual. Pela hora a gente sabe que... Gilmar se comunicando. Que louco! Tá demais, cara, que delícia! Cara, que doido, velho! Tá acontecendo uma vocalização de baleias de Marte. Elas estão vocalizando, provavelmente estão longe, né? Mas a baixa frequência a gente consegue pegar daqui. Acabamos de filmar um grupo de golfinho nariz de garrafa. Eles estavam num comportamento de interação e provavelmente alimentação. Nós primeiros identificamos eles através do hidrofone, né, monitoramento acústico. E a observadora de bordo identificou que tinha odontocetos e também baleias, né, mesticetos. A gente resolveu abrir novamente o esforço e lançou o drone então e conseguiu fazer umas imagens bem bacanas mostrando esse grupo de em torno de 5 indivíduos aparentemente adultos, aqui bem próximo à Baía da Grande Vitória.